Capítulo 313, Eu tenho uma ordem, sua morte. Autor, Caleb Piccoli Camargo. Revisão, Strunkirk. FYTian trouxe seu machado em um arco vertical, seu objetivo era cortar seu oponente ao meio. Por sua vez, Li Shang revidou fazendo uso da espada de atributo luz, a qual era coberta por uma camada de atributo da escuridão. Tal fato deixou FYTian e Li Shang surpresos, afinal, os dois atributos eram antagônicos, mas Bai Fan havia dito que a energia dourada era algo singular e de grande poder, podendo tornar o impossível possível. Então, assim que o machado de FYTian se aproximou do crânio de Li Shang, o último se fundiu ao espaço, desviando facilmente. No entanto, seu oponente também era alguém no Dao do Esclarecimento e com um mover de sua mão mirou um imenso pilar de Qi na direção que o jovem reapareceu. Li Shang levantou sua mão e invocou também um pilar de Qi, a colisão dos movimentos criou uma imensa cratera no solo abaixo, devastando uma grande área. Li Shang continuava tranquila, observando tudo de longe, as ondas de choque chegavam até ela, mas eram impedidas de a tocar por uma grande barreira. Ela estava surpresa pela força do garoto, afinal ele tinha apenas 20 anos, ou seja, o quão forte ele seria em 10, 20 ou 30 anos. Ficou claro a razão do medo de seu mestre em relação ao garoto. FYTian lutava com grande habilidade, ele e seu oponente trocavam golpes aterrorizantes, onde cada mover de suas mãos era o suficiente para varrer algumas montanhas. Claro, eles estavam longe de usar a totalidade de seus poderes, tanto que Li Shang estava fazendo uso apenas de seu cultivo, sem usar nenhuma de suas heranças, não querendo revelar seus trunfos antes da hora, já que, apesar de Li Shang não interferir, ela ainda representava grande perigo. FYTian trouxe seu machado em um arco horizontal, mirando na cintura de Li Shang, pelo flanco direito. O jovem fez uso de sua espada de puro atributo para se defender, sabendo que sua espada não era comparável ao machado de seu oponente. Li Shang não foi insensato de tentar defender a totalidade da força de FYTian, então fez uso do impacto para empurrar seu corpo à distância. Ao mesmo tempo ele fez alguns selos com sua mão e invocou um grande pilar de Qi. FYTian cortou o pilar ao meio com seu machado e todo o que foi disperso, mas Li Shang já estava preparado para tal acontecimento e aproveitou a deixa para se mover até a retaguarda de seu oponente, trazendo sua espada em direção à coluna dele. Porém, FYTian era um experiente combatente, fazendo uso de sua intuição ele rapidamente trouxe seu machado e defendeu facilmente o golpe do jovem. Ele então chutou para trás, tentando acertar Li Shang, mas este se mesclou ao espaço e se distanciou uma milha. Você até que é bom. Mas sem uma boa arma, jamais me vencerá. Você é rápido, mas seus golpes são fracos, minha defesa é muito superior. Além disso, eu possuo a herança de um dragão soberano. Sua morte é mais do que certa. FYTian disse rindo. Dragão soberano. Li Shang disse com um olhar debochado. Certo. Vamos ver. 20% de minha força total. Não? É muito. Vamos com 10%. Li Shang. A tez de FYTian escureceu, o garoto obviamente estava debochando dele, alguém com uma herança draconiana, sendo que ela derivava de um dragão soberano, algo extremamente raro mesmo em um supremo continente. Entretanto seu rosto revelou um traço de temor, o dragão dentro de seu corpo tremeu e o castelo espiritual de FYTian sentiu suas bases instáveis. Isso é um dragão de verdade. Li Shang murmurou, invocando parte do poder de Sei Liu. Os cabelos dele rapidamente cresceram e se tornaram brancos, suas unhas viraram garras e sua pele recebeu escamas brancas e levemente transparentes, seus olhos receberam características felinas e seus caninos cresceram, ao mesmo tempo, uma aura extremamente antiga e poderosa se desprendeu de seu corpo. Cof. Cof. Cof.
F.Y. Tian nem percebeu o momento em que tomou um soco tão poderoso que foi jogado do ar em direção a uma montanha, como um meteoro caindo em direção à terra. O impacto com o solo foi tão grande que a montanha foi completamente destruída. Ele rapidamente disparou para o céu, saindo debaixo dos escombros, ele limpou sua boca que estava suja com sangue. O seu velho rosto já não revelava deboche ou superioridade, mas uma leve apreensão permeava sua face. Li Shang não deu trégua e apareceu à frente de F.Y. Tian trazendo sua perna em um arco horizontal, em direção ao estômago do velho. F.Y. Tian se alarmou e gritou. Escudo do Dragão Soberano da Terra. F.Y. Tian. Um escudo marrom, feito de escamas apareceu na frente dele. Boom! Uma onda de choque colossal foi criada e F.Y. Tian teve que recuar alguns passos, mas sem ferimento algum. Li Shang permaneceu no mesmo lugar e olhava para seu oponente tranquilamente, seu rosto não revelava medo ou orgulho, apenas uma paz inexplicável. F.Y. Tian estava se preparando para voltar a atacar Li Shang, mas uma barreira apareceu na sua frente. Saia F.Y. Tian. Ele é forte demais para você. Lai Xiang. M. Mas? Mestra? F.Y. Tian. Ela levantou a mão o impedindo de falar. Ele possui duas heranças. Usando apenas uma parte do poder de uma delas ele está te forçando a usar suas habilidades draconianas enquanto ele luta apenas com seu corpo. Lai Xiang. F.Y. Tian não ousou discordar e recuou. Li Shang desfez seu modo desperto e voltou ao normal. Então? Quem são vocês? Li Shang. Não importa. Eu tenho uma ordem, sua morte. E não vou descumpri-la. Lai Xiang. Certo. Lutar contra alguém no verdadeiro humano do Dao lendário parece ser um bom desafio. Li Shang disse sorrindo. Assim que a última palavra saiu de seus lábios, a temperatura no local variou bruscamente, uma grande sede de sangue disparou por todos os cantos e uma sensação de puro medo permeou o local. O que na atmosfera se tornou revolto e uma grande pressão fez F.Y. Tian recuar algumas dezenas de milhas. O corpo de Li Shang foi coberto por milhares de runas, seus olhos mudaram, ganhando a runa angular com o símbolo Yin Yang no lugar de suas pupilas e o resto ficou completamente dourado. Li Shang moveu sua mão e uma arma santificada apareceu em suas mãos, a aparição deste armamento fez o espaço se rasgar, apenas pelo fio da arma. A pressão inata que desencadeou da katana era surreal. De um lado ela era tão negra quanto a escuridão da noite e do outro tão branca quanto a neve. Seus cabelos se tornaram cinzas e uma aura dourada permeou sua pele branca, o espaço ao redor de Li Shang pareceu ir em sua direção, como um filho correndo aos braços do pai. Seu cultivo foi ao pico do segundo grau do Dao do Esclarecimento. Lai Xiang instintivamente entrou em alerta e se colocou em posição defensiva.